Mike, por que, que a sua irmã gosta tanto de unicórnio? E eu, sei lá, acho que é porque é rosa. Vamos testar. Primiminho irritante, você gosta desse pote de plástico rosa? Eu não. Eu acho que não é isso. Se bem que. Quem que gosta de pote de plástico? Acho que minha mãe gosta. Foca nos unicórnios, Mike. A gente precisa descobrir o porquê a sua irmã é viciada em unicórnios. Será que é porque é um cavalo? Vamos testar. Priminha. Que foi, Nando? O que você acha desse cavalo aqui? Acho ele. Sem Pff, coitados do pé de pano. Já sei. O que? Eu acho que ela gosta de cavalo, mas cavalos com chifre. Hum, como que a gente testa isso? Eu tenho uma ideia. Freminha irritante. Você de novo, Nando? Você gosta desse unicórnio aqui? Isso não é um unicórnio. Claro que é. Olha o chifre dele. É. Achei ele sem graça e feioso. Eu acho que a gente nunca vai descobrir, Mike. Melhor a gente desistir. Ei, ei. Da onde tá vindo isso? Aqui embaixo. Ah, oi, bebê. Eu sei porque ele é viciado em unicórnios. Ué, sabe? É claro que eu sei. Então por quê? Porque ela Nada a ver. Ah. Eu assisto o desenho dos tratores e eu não sou viciado em tratores. Nando, ah. me mostra a sua capinha de celular. Ah, isso aqui não quer dizer nada. Nando, e a cueca nova que você comprou? Cueca? Ai, tá bom. Eu gosto de tratores. Eu sabia. Você comprou uma cueca de trator? Claro que não. Ah. Seria estranho. Eu comprei sete cuecas de trator. Uma para cada dia da semana. Mas tinha que ser todas de trator? Trator é irado. Mike, seu amigo é esquisito! Enfim, vamos testar se é o desenho. Preminha irritante! Agora é outro bobo! Outro o quê? Nada! E o que você quer? A gente sabe porque você ama unicórnios! Ah, é! E por quê? Porque você assiste o desenho dos unicórnios! Aham! Descobrimos! Erramos? Erramos? Sabe por que eu amo unicórnios? Por quê? Porque eles são lindos e poderosos Unicórnios têm poderes? Claro que tem Qual o poder do unicórnio? Esse aqui ah, que é isso? <laughs> Ei Faltou uma pessoa! Eu acho que eu preciso comprar mais cuecas de trator.